Aqui está um problema interessante com perímetros retirado de um teste de uma competição americana de matemática de 2000. O enunciado diz: o diagrama representa um retângulo que foi dividido em 9 quadrados, que não se sobrepõem. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 quadrados, que não se sobrepõem. Dado que a largura e a altura do retângulo são números inteiros positivos, com o máximo divisor comum 1 determina o perímetro do retângulo. Estamos a falar da largura e da altura de um retângulo. Dizer que o máximo divisor comum é 1 é o mesmo que dizer que não há um divisor comum porque possamos dividir ambos os lados para obter uma razão mais simples. Pensemos assim. Podemos deparar-nos com duas opções. Numa, isto mede. Vou desenhá-lo assim: 5 e 15. Aqui o máximo divisor comum não é 1, são ambos divisíveis por 5. Então, em vez de 5 e 15, isto pode ser 1 e 3. Tem a mesma razão entre os lados, mas o máximo divisor comum é 1. Obtemos a razão representada na forma mais simplificada se dividirmos a altura e a largura por 5. Por isso é que o enunciado nos diz que o máximo divisor comum é 1. Depois, pedem-nos que determinemos o perímetro do retângulo. Vejamos o que podemos fazer. Convido-vos a pararem o vídeo e tentarem resolver o exercício antes de eu o fazer. Vamos começar pelo princípio. Comecemos com este quadrado do meio. Sabemos que são todos quadrados. Suponhamos que este quadrado tem x de lado e x de altura. É um quadrado x por x. Vou escrever. Aqui temos x e aqui também. Trata-se então de um quadrado x por x. Depois temos este quadrado, cujas medidas desconhecemos. Suponhamos que este quadrado mede y por y. Y por y. Tem y de lado e y de altura. Agora vejamos. Quanto mede este quadrado? Bom, é um quadrado x mais y por x mais y. A soma dos dois lados destes dois quadrados é igual ao lado deste. Então vou fazer o seguinte: talvez até seja mais fácil. Uma vez que são todos quadrados, vou escrever o comprimento do lado do quadrado no seu interior. Este é um quadrado x por x. É uma notação um pouco convencional, mas ajuda a manter uma certa organização. Este é um quadrado y por y. Notem, não estou a dizer que a área é y, mas sim que é um quadrado y por y. Este quadrado mede x mais y vezes x mais y. É a medida de cada um dos lados. A altura é x mais y e o comprimento também. Depois temos este aqui. Se este lado mede x mais y e este mede x, então este lado todo. Ou qualquer um dos lados deste quadrado mede a soma disso. Portanto, x mais x mais y é igual a 2x mais y. 2x mais y. Imaginem que estou a rotular apenas o lado esquerdo de cada quadrado. O lado esquerdo deste quadrado mede y, o lado esquerdo deste mede x, o deste mede x mais y e o deste mede 2x mais y. E agora podemos passar a este aqui em cima. Se esta medida é 2x mais y e esta é x mais y, basta somá-las para obter o comprimento de um lado deste quadrado. Então é 3x mais 2y. 3x mais 2y. Limitei-me a calcular 2x mais x e y mais y. E assim, 3x mais 2y é o comprimento de um dos lados deste quadrado. E sabemos que todos os lados são iguais. Passemos ao próximo quadrado. Este lado mede 3x mais 2y e este mede 2x mais y. Então, todo este lado mede 5x mais 3y. 5x mais 3y. É essa a medida deste lado. Também já podemos ver a medida deste lado. Neste caso temos. Vou usar a mesma cor. Este lado mede 3x mais 2y e este mede x mais y e este mede y. Se somarmos 3x mais 2y mais x mais y mais y, dá 4x mais. quanto é? 4y, certo? 2y, 3y, 4y, mais 4y. E agora podemos expressar a dimensão deste quadrado em termos de x e y. Este lado mede 5x mais 3y, e aí somamos 2x mais y e ainda x somamos os x's e dá 5x mais 2x é igual a 7x mais x é igual a 8x 8x e agora adicionamos os y's 3y mais y aqui não temos y dá 4y é essa a dimensão deste quadrado por fim temos este quadrado cuja dimensão é y mais 4x mais 4y, ou seja, 4x mais 5y. 4x mais 5y. Depois, se pensarmos nas dimensões deste retângulo, vejamos qual é a altura. A altura é igual a 5x mais 3y mais 8x mais 4y. 5 mais 8 é 13. 13x mais 3 mais 4, que é 7y, mais 7y. Essa é a altura. Mas também podemos ver a altura pegando no outro lado. Talvez isso nos dê uma equação útil. É que este lado tem de ser igual a este. Assim, se somarmos 4x mais 4x, dá 8x. E se somarmos 4y mais 5y, dá 9y, mais 9y. Estes dois lados terão de ser iguais. Portanto, temos aqui uma equação interessante. 13x mais 7y, mais 7y, tem de ser igual a 8x mais 9y. 8x mais 9y. Podemos simplificar isto. Subtraímos 8x a ambos os lados e dá 5x. E se subtrairmos 7y a ambos os lados, dá 5x é igual a 2y. 5x é igual a 2y, que é o mesmo que dizer que x é igual a 2 sobre 5y. Para que isto é um número inteiro, temos de ter números inteiros aqui. Vamos ver se temos mais alguma limitação interessante se olharmos para a base e o topo do retângulo. Vejamos se nos dá mais alguma informação. Se calcularmos 5x mais 3y mais 3x mais 2y mais 4x mais 4y o lado do topo dá 5 mais 3 é 8, mais 4 é 12. 12x. 12x. E temos ainda 3y mais 2y mais 4y. Ou seja, 5 mais 4, que é o mesmo que 9y. Mais 9y, que é o comprimento lá de cima do retângulo. Se olharmos aqui para baixo, temos 8 mais 4, que é 12x. Vou usar a mesma cor. 12x e 4 mais 5 é igual a 9y. 9y. As dimensões são, então, iguais em termos de x e y. Portanto, não nos dão qualquer informação adicional. Como é evidente, 12x mais 9y é igual a 12x mais 9y. Então, a única equação é a que obtivemos ao garantir que o lado esquerdo é igual ao lado direito. Ou seja, x tem de ser igual a 2 quintos y. Vamos escolher números que nos deem x e y inteiros. Depois poderemos determinar o perímetro. Não nos podemos esquecer de que as dimensões não têm divisores comuns. Se y for igual a 5, se y for igual a 5, vamos definir y como sendo igual a 5. De acordo com esta equação, x será igual a quê? X será igual a 2. Será 2 quintos vezes 5. Nesse caso, x será igual a 2. Então vamos ver quais serão as dimensões deste retângulo. A altura do retângulo será 13 vezes 2, que é 26, mais 7 vezes 5, que é 35. Quanto dá 26 mais 35? Dá 61. Isto é igual a 61. Fiz bem as contas, vejamos: 55 mais 6 é igual a 61. Agora vejamos a largura. Temos 12x, que é igual a 24 mais 9y. Y é 5, portanto 45. 24 mais 45 é igual a 69. É igual a 69. 69 e 61 não partilham outro divisor comum, que não o 1. Portanto, acho que já está. Ou está quase. Se sabemos as dimensões do retângulo, é um retângulo com 61 por 69, se quisermos determinar o perímetro, basta somar os comprimentos dos lados. O perímetro é igual a, podem rofar os tambores, o perímetro é igual a 61 mais 69 mais 61 mais 69, que é igual a 61 mais 69 é igual a 130, 130, aqui voltamos a ter 130, 130 mais 130 é igual a 260. Afinal, o exercício não era assim tão complicado. Se começássemos pelo meio e fôssemos descobrindo as dimensões de cada quadrado a partir daí, a partir destes dois quadrados mais pequenos no meio, foi assim que conseguimos determinar o perímetro.